O saber direito desta semana é sobre o Estatuto das Empresas Estatais, com a apresentação do tema Governança das Estatais, Novas Regras de Licitação e Contratos Firmados com Estatais. As aulas são com o professor de Direito Administrativo Emerson Caetano de Moura. Eu me chamo Emerson Caetano, sou professor de Direito Administrativo, com especialização em preparação para concurso público há mais de 10 anos. E sou advogado militante no âmbito do Distrito Federal e algumas outras unidades da federação. Muito bem. O tema que nós vamos tratar hoje, o curso, o tema do nosso curso, é o estatuto jurídico das estatais. E aí, para iniciar esse tema, é importante a gente ir na fonte constitucional para compreender a previsão constitucional dessas estatais e a previsão de um estatuto para essas estatais. Muito bem. O importante sobre esse assunto é você primeiro compreender o âmbito de abrangência da expressão estatais que estamos utilizando aqui nesse curso e que muita, muita doutrina especializada, muitos professores e doutrinadores do direito administrativo também usam. Então, quando se fala estatais, estamos tratando basicamente de empresas públicas e sociedade de economia mista, além de suas subsidiárias. É o que nós vamos introduzir e abordar a respeito do tema. Muito bem. Então, contextualizando esse assunto, a gente tem que perceber o seguinte: o nosso Estado é uma pessoa jurídica de direito público interno e externo. Quando nós estamos falando de Estado, estamos remetendo lá ao artigo 1 da Constituição Federal. Constitui-se Estado Federal é, Democrático de Direito. Então, estamos nesse patamar. Bom, do ponto de vista da administração, do direito administrativo, da organização Administrativo do Estado, nós temos os chamados sujeitos estatais, que são as pessoas jurídicas que vão desempenhar as funções administrativas e outras do Estado. Muito bem, como somos uma federação, todos sabemos o seguinte: nós temos a pessoa jurídica da União, a pessoa jurídica de cada um dos estados, a pessoa jurídica dos municípios e a pessoa jurídica do Distrito Federal. Cada uma dessas pessoas jurídicas políticas. Elas também podem constituir, podem criar, observados os parâmetros constitucionais e legais, elas podem criar também suas entidades da administração indireta. E essas entidades compreendem as autarquias, as fundações públicas, as empresas públicas, que aí se enquadra também na concepção de estatais, empresas públicas, sociedade de economia mista, que também é uma espécie de estatal. E os consórcios públicos. Muito bem. Então, já percebemos o seguinte: quando se trata de estatais, nós estamos tratando ou de empresa pública ou de uma sociedade de economia mista. E que essa empresa pública ou essa sociedade de economia mista, mesmo antes de se falar no estatuto delas, que é a mais recente lei, a 13.303 de 2016, mesmo antes disso. A doutrina e a interpretação que se faz da Constituição é estatais, ou seja, empresas públicas e sociedade de economia mista, elas fazem parte da administração pública indireta. Ou são entidades da administração indireta. São pessoas jurídicas e essas estatais, elas possuem personalidade jurídica própria. Fazendo parte do quadro da estrutura organizacional do Estado, ou seja, da estrutura organizacional de União, Estados, DF e municípios. Então, aí a gente já tem um panorama de que, com referência no nosso texto constitucional, nós temos empresas públicas e sociedade de economia mista que podem criar suas subsidiárias, vamos tratar isso logo em seguida, e essas empresas públicas ou sociedade de economia mista. Tem uma previsão constitucional. Muito bem. O mais importante a gente definir agora, já nesse ponto, é a natureza jurídica das chamadas estatais, ou seja, empresas públicas, sociedade de economia mista. Muito bem. Elas são pessoas jurídicas, autônomas em relação a quem as instituiu, as criou, ou seja, elas são autônomas à União, a estados, DF, municípios. Têm personalidade jurídica própria, patrimônio próprio, respondem por seus próprios atos e são responsabilizadas, através de seus patrimônios, autonomamente em relação à União, Estado, DF e municípios que as criou. Em se tratando de empresas públicas e sociedade de economia mista, elas podem ter dois propósitos, duas finalidades, conforme a gente extrai da Constituição Federal. Ou elas são criadas como prestadoras de serviço público, e aí estamos tratando de serviço público em sentido estrito, ou seja, os serviços que são titularizados pelo Estado, que os executa diretamente, ou ele pode transferir, descentralizar para uma estatal, para uma empresa pública ou sociedade. Então, primeiramente, elas podem ser criadas com o propósito, com a finalidade de explorar ou prestar um serviço público. É mais adequado falar em prestar um serviço público. Bom, além disso, empresas públicas e sociedade de economia mista, excepcionalmente, podem ser criadas por União, Estado, DF, Município, para, para explorar atividade econômica. E aqui a gente já adentra no ponto crucial para abordarmos a questão do estatuto jurídico das estatais. Por que dizemos isso? a própria Constituição federal delimita de forma bem clara que o estatuto jurídico das estatais ele é necessário obrigatório e é aplicado apenas em se tratando de empresas públicas sociedade economia mista e suas subsidiárias que sejam exploradoras de atividade econômica comercialização de produtos serviços ou serviços que não sejam propriamente serviços públicos, Mas sim serviços de relevância pública, porém não serviços titularizados pelo Estado. Inclui aí o comércio, atividade financeira, atividade de, de indústria e comercialização em geral. Muito bem. E aí a gente já pode pensar o seguinte: se nós temos empresas públicas e sociedade de economia mista com dois propósitos distintos, ora elas são criadas para prestar serviços públicos. Ora são criadas para explorar a atividade econômica, qual seria o regime jurídico em cada uma dessas circunstâncias? A doutrina já mencionava isso mesmo antes do estatuto que vamos abordar agora, com base na Constituição Federal, da seguinte maneira: tanto as prestadoras de serviço público como as exploradoras, elas são predominantemente, não exclusivamente, predominantemente, elas são regidas por direito privado, porém não exclusivamente, porque algumas regras de direito público elas ainda têm de se observar, mesmo que sejam exploradoras de atividade econômica. E aí é importante destacar o seguinte: toda a doutrina reforça a ideia de que, quando são prestadoras de serviço público, elas estão submetidas a um número maior de regras de direito público, regras de ordem pública, de direito administrativo, normas cogentes. Por exemplo, obrigatoriedade de concurso público, vinculação aí a tribunal de contas para controle e outros é, preceitos e normas de direito público. Muito bem. Agora, quando são exploradoras de atividade econômica, elas são predominantemente regidas por direito privado, assim como as prestadoras, porém ainda estão submetidas a algumas regras de direito público, de natureza pública. Num volume um pouco menor que as prestadoras de serviço, mas também se submetem a essas regras de direito público. Para a gente exemplificar, vamos pensar o seguinte: quando são exploradoras de atividade econômica, ainda assim, elas devem observar o princípio da obrigatoriedade do concurso público, o processo seletivo, lá do artigo 37, inciso 2 da Constituição Federal. Elas se submetem à regra, ainda que regras peculiares, a gente vai ver nesse curso. Mas se submetem às regras e ao princípio da obrigatoriedade de licitação. Elas estão submetidas aos princípios da administração pública lá previsto no caput do artigo 37, e elas também se submetem a controle do Tribunal de Contas. Aí a gente tem lá o artigo 71 da Constituição Federal faz essa previsão, 71, inciso 4º, 5º da Constituição Federal. Além de outros aspectos importantes nessa seara. Muito bem. Agora, se esse regime é predominantemente regido por direito privado, aqui cabe um destaque importante. Primeiro, eu já disse, e agora vamos reforçar esse ponto, que as exploradoras de atividade econômica, ou seja, empresas públicas, sociedade de economia mista, incluindo suas subsidiárias que exploram a atividade econômica, elas devem observar uma regra fundamental, uma regra de ouro. Que está no artigo 173, artigo 173 da Constituição Federal. Nesse artigo 173, tem a seguinte regra fundamental, regra constitucional fundamental, ou seja, regra basilar, não é um direito fundamental, é uma regra fundamental em matéria de intervenção do Estado no domínio econômico, na exploração de atividade econômica. Então, que fique bem claro, o artigo 173 traz uma regra basilar, uma regra essencial, uma regra fundamental acerca da intervenção do Estado na atividade econômica, no domínio econômico. E que regra é essa? A regra é: o Estado não pode, como regra, intervir diretamente na exploração de atividade econômica. Em outras palavras, em regra, o Estado, ou seja, União, estados, DF, municípios, não podem criar empresas públicas e sociedade de economia mista e colocá-las para explorar atividade econômica. Essa é a regra. Então, aparentemente, até para os leigos, parece que o Estado tem liberdade em fazer intervenção direta na economia e explorar a atividade econômica, dada a quantidade de empresas que a gente vê nesse ramo. A exemplo, Banco do Brasil, Caixa Econômica, Petrobras e outras estatais. Que exploram a atividade econômica. Ocorre que esse tipo de entidade estatal exploradora de atividade econômica, quer no comércio, quer no produto, indústria ou serviços financeiros ou não financeiros, que não sejam típicos de Estado, esse tipo de entidade só pode existir e somente pode ser criada em duas exceções. Isso está expresso no artigo 173 da Constituição Federal. Quais são essas duas hipóteses? O Estado só pode intervir diretamente na exploração de atividade econômica, criando as chamadas estatais exploradoras de atividade econômica. Só pode fazer em dois casos: por imperativo de segurança nacional, por uma questão de segurança nacional, ou por um relevante interesse coletivo, interesse público justificado. Vamos pensar o seguinte a título de exemplo. Existe uma empresa pública federal chamada EletroNuclear. Essa EletroNuclear já existe há várias décadas no Brasil. Ela foi constituída pelo Estado e ela explora a atividade econômica de natureza industrial de produzir energia elétrica em grande quantidade, concorrendo com particulares e vendendo para a iniciativa privada para nós, distribuindo, vendendo, comercializando para nós. Qual é a justificativa constitucional que permite essa exceção, essa manutenção, criação e manutenção de uma exploradora de atividade econômica? Ela produz energia elétrica manuseando material radioativo. É uma, uma indústria eletronuclear. E isso envolve riscos de segurança nacional, inclusive com o controle lá pela ONU frequentemente há essas vistorias. Portanto. Há uma justificativa constitucional adequada para que haja essa exceção. Que exceção? Intervenção direta do Estado na economia, explorando diretamente uma atividade econômica. Há circunstâncias também, como, por exemplo, exploração de atividade econômica ou de serviço que sejam estratégicos, de relevante interesse coletivo. Aí entra o caso do Banco Brasil, Caixa Econômica, Infraero. Ou seja, serviços que são de alta relevância para a coletividade e para o interesse público. Não que particulares não possam fazer, mas dada a finalidade estratégica desse serviço, o poder público está autorizado a excepcionalmente introduzir entidades estatais que concorram na atividade econômica. Muito bem. Tendo esse panorama básico, elementar, do que são as estatais. Da natureza jurídica, o regime jurídico predominante e de sua colocação na estrutura constitucional e econômica do Estado como uma exceção e não como uma regra, como literalmente diz o artigo 173 da Constituição Federal. E já na Constituição, a gente observa também o seguinte: que lá no parágrafo 1, parágrafo 1 do artigo 173, nós temos o estabelecimento. De diretrizes e paradigmas constitucionais para a regulamentação infraconstitucional e a atuação dessas tais estatais, dessas exploradoras de atividade econômica. Primeiro detalhe: lá está dito claramente, está no artigo 173, parágrafo 1, inciso 2 da Constituição Federal, essas entidades, empresas públicas, sociedade de economia mista e suas subsidiárias que exploram a atividade econômica. Elas devem observar as mesmas regras civis, comerciais, trabalhistas e tributárias aplicadas às empresas privadas. O que você tem que perceber é que esse dispositivo constitucional, a leitura do artigo 173, parágrafo 1, inciso 2 da Constituição. Não impõe uma igualdade plena de regime jurídico entre empresas estatais e empresas privadas que concorram na atividade econômica. Não é, a leitura que se faz desse dispositivo não é uma isonomia perfeita, plena. Na verdade, você tem que ler o seguinte: existe uma vedação, uma proibição de prerrogativas e supremacias das estatais. Em relação às entidades privadas ou puramente privadas, às empresas privadas que concorrem em determinado setor do mercado. Então, esse dispositivo é na verdade uma proibição, é uma proibição de supremacia das estatais que exploram a atividade econômica em relação às empresas privadas que concorrem naquele, naquele determinado setor. Tudo bem? Então, aí nós temos um ponto muito relevante. Um outro ponto é, importante é o seguinte, é o seguinte ponto, quais são os, os paradigmas, os princípios, as premissas constitucionais que devem reger juridicamente a atuação das chamadas estatais, leia-se, empresas públicas e sociedade de economia mista que exploram atividade econômica. A gente continua no artigo 173 da Constituição e aí o 173, parágrafo 1, nos diz o seguinte: que um dos aspectos fundamentais para o regime jurídico e o regramento legal das estatais é a criação de um estatuto jurídico pródigo. O que, que o legislador constituinte fez? Nesse momento, ele diz, olha, essas estatais cumprem um papel muito delicado e excepcional no, no nosso modelo econômico, na nossa economia, é uma, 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 uma intromissão autorizada por exceção pelo legislador constituinte, Estamos, o Estado está entrando na atividade econômica, disputando frações e nichos desse mercado, concorrendo com particulares... No momento ou posteriormente, e é preciso existir um estatuto que, de um lado, não sufoque e leve à falência as empresas privadas que já estão naquele setor, e de outro lado, não permita que a atuação de estatais em setores da economia que ainda não estão plenamente desenvolvidos seja um óbice, um impeditivo, uma barreira intransponível para que iniciativas privadas puras entrem naquele mercado e comecem a concorrer com a entidade pública, a entidade estatal, a empresa pública, a sociedade de economia mista. Então, essa foi a ideia que norteou a colocação dessa regra no artigo 173, parágrafo 1 os seus incisos ali, pelo legislador constituinte. Ele não queria planificar a economia nem criar distorções em setores do mercado. Setores financeiros, industriais, comerciais e de serviços que não sejam propriamente serviços públicos. Sendo assim, o legislador diz: é preciso que haja um estatuto jurídico, isso o legislador constituinte de 88, o estatuto jurídico das estatais, e esse estatuto jurídico. Precisa ter um conjunto de diretrizes observadas para que as normas legisladas desse estatuto, que vai ser uma, uma lei infraconcional, que vai disciplinar a atuação dessas estatais. O primeiro destaque diz assim: olha, uma das diretrizes é que esse estatuto tem de buscar implementar a função social e formas de fiscalização pelo Estado e pela sociedade regras práticas devem constar desse Estatuto. Isso dizia o legislador constituinte em 88. Nós entraremos aqui na análise do Estatuto, que é de 2016. Então, foi um norte de como o legislador infraconstitucional deveria elaborar essas regras do Estatuto. Ou seja, garantir a função social dessa pessoa jurídica e de sua atuação de importância constitucional e estatal, e, além disso, garantir a fiscalização pelo Estado e pela sociedade, fazer um controle de atuação de propósito, de finalidade, de eficiência, de garantias até mesmo daquele setor da economia. E, além disso, o legislador constituinte disse: esse estatuto tem de estabelecer uma sujeição ao regime próprio das empresas privadas. Inclusive quanto a direitos e obrigações civis comerciais. E aí é importante que você que está estudando, que vai analisar a Lei 13.303 de 2016, você vai perceber que de forma literal o legislador, ao elaborar o estatuto, disse: olha, naquilo que esse estatuto, naquilo que a Lei 13.303 de 2016 não dispuser, subsidiariamente, Vão ser aplicadas as regras das sociedades anônimas, Lei 6404 de 76, e as normas infraconstitucionais e infralegais que norteiam a atuação da Comissão de Valores Mobiliários, a CVM. Isso está bem claro que as normas fundamentais, a essência das normas que regem as estatais. Ainda continuam sendo normas que também são aplicadas a empresas privadas semelhantes que atuam naqueles setores da economia concorrendo com as estatais. Então, de uma forma bem clara, está garantindo essa, essa livre concorrência no mercado, sem obstruir a concorrência e a livre iniciativa dentro daquele setor, daquele ramo. Continuando nesse aspecto, a gente aborda também o seguinte: a Constituição diz, e aí é um aspecto importante que abordaremos aqui nas próximas aulas desse, desse nosso curso: é o seguinte, nesse estatuto, diz o legislador constituinte, nesse estatuto deve haver licitação e contratação de obras, compras, observados os princípios da administração pública. Em outras palavras, o legislador constituinte disse, claro. É possível, ele está dizendo, eu, legislador constituinte, estou determinando que é possível na estrutura administrativa brasileira, União, Estados, DF, Município, existir um Estatuto Geral de Licitações e Contratações e um Estatuto Peculiar próprio para as exploradoras de atividade econômica, quer sejam empresas públicas, sociedade de economia mista, suas subsidiárias. Então, o estatuto jurídico próprio deve conter regras próprias de licitação e contratação. A razão, a lógica para isso é, é é bem simples. A função dessas entidades é concorrer no mercado com as entidades privadas. E essa concorrência não pode nem gozar de supremacia para sufocar e ser Injusta em relação às empresas privadas, ter prerrogativas, mas também não pode ter o cumprimento de regras ditatórias que tornem essas empresas ineficientes e que percam a qualidade, a capacidade de concorrer com as empresas privadas. Então, previu a possibilidade de estatutos, de, de no estatuto ter uma, um conjunto de regras de licitação e contratação próprios dessas entidades. Esse é um aspecto muito importante. E nesse sentido ainda, nós teremos o seguinte: O estatuto deve estabelecer os mandatos, a avaliação de desempenho e a responsabilidade dos administradores. Bom. Essas são as diretrizes constitucionais que foram fixadas pelo legislador constituinte a respeito do estatuto jurídico das estatais, que deveria ser a partir da promulgação da Constituição deveria ser elaborado pelo legislador infraconstitucional. E isso foi feito, isso foi concluído no ano de 2016 ao promulgar publicar a Lei 13.303 de 2016, que dispõe sobre estabelece o estatuto jurídico próprio das empresas públicas sociedade e economia mista. E suas subsidiárias que explorem a atividade econômica de uma maneira que regulamentou então esse artigo 173 da Constituição Federal. O que, que você precisa perceber? Que entre essas diretrizes, duas são muito importantes para o enfoque que nós daremos aqui nesse curso. Uma delas é a questão do, do estabelecimento de mandatos e de regras que vão garantir uma gestão eficiente transparente e adequada a as mais modernas é, regras e técnicas de governança e gestão. E isso está muito bem colocado com vários dispositivos. É um dos enfoques que nós daremos aqui nas próximas aulas desse curso a respeito das regras de governança corporativa e compliance esclareceremos isso no momento oportuno, o que, que são essas regras e os detalhes de cada uma dessas regras. Mas, é, adiantando em síntese, são regras de boa administração, gestão, para evitar é, ineficiência, para evitar é, desvios de propósito na atuação, é, controle financeiro e de gestão de pessoal, de patrimônio, e ainda assim garantir eficiência no propósito para qual essa instituição existe e foi criada. Dessa maneira, então, nós temos o primeiro ponto aí que linka as diretrizes constitucionais do estatuto jurídico das estatais com as regras que de fato vamos analisar e que de fato foram colocadas pelo legislador infraconcional no estatuto jurídico que estamos abordando aqui. Então, esse é um aspecto importante. Bom. Além disso, quando fala em constituição e funcionamento de conselho de administração, conselho fiscal, estamos tratando de estruturas organizacionais internas a essa empresa ou a essa sociedade de economia mista que garantam a aplicação tanto das regras do estatuto como dos melhores procedimentos de governança corporativa. Como da execução eficiente, eficaz e adequada da, do seu objeto social, da sua atividade fim, da atividade industrial, comercial ou de serviço para a qual ela foi criada e para a qual existe e opera na economia. Bom, feito assim, um último ponto do, da previsão constitucional merece um destaque aqui. Isso é o que está no artigo 173, parágrafo 2. Da nossa Constituição Federal. Esse artigo 173, parágrafo 2, estabelece de forma bem clara que as estatais, empresas públicas, sociedade de economia mista e suas subsidiárias que explorem a atividade econômica, elas não podem gozar de privilégios, benefícios fiscais, tributários, que não sejam extensíveis às empresas privadas do respectivo setor. Um exemplo bem básico. Banco do Brasil é uma sociedade economia mista que explora a atividade econômica financeira, os serviços financeiros bancários. Muito bem, instituição financeira, é, porém uma estatal. O que, que está dizendo, o que, que seria a aplicação dessa regra contida no parágrafo 2 do artigo 173 da Constituição? Muito simples. Está dizendo que, por exemplo, o Banco do Brasil não pode gozar de isenção de IPTU em uma determinada cidade onde ele funciona sua agência por prédio próprio ou não. Então, o prédio onde funciona a agência do Banco do Brasil, prédio próprio ou não, não poderia gozar de isenção de IPTU se essa isenção também não fosse extensível aos outros bancos privados. Tudo bem? E aí, nós estamos aqui, claro, mencionando essas instituições, porque, claro, não, não é, é, são instituições públicas. A aula de direito administrativo, quando a gente fala Caixa Econômica, quando a gente fala Banco do Brasil, no fundo, no fundo, a gente não está abordando de forma como se fosse um marco. A gente está falando de instituições legalmente autorizadas por lei, constituídas e que fazem parte, são importantes instituições objeto do estudo do direito administrativo, em especial do nosso curso aqui que é um curso sobre estatais, tem previsão constitucional, tem regramento, tem o estatuto. Então, essa, essa é, a, é o enfoque que estamos dando aqui quando mencionamos, e, e também são as instituições estatais mais conhecidas, por isso são objeto aqui frequente de exemplos no nosso curso. Bom, feito isso, a gente já tem esse panorama do que é o regramento de diretrizes, princípios e orientações constitucionais sobre as estatais. Bom, além disso, é importante destacar o seguinte, é, ainda no, no, no ponto constitucional, dois últimos aspectos, que a Constituição trata lá no 173, parágrafos 4 e 5 que é a questão, é a questão de haver regramentos e condutas de gestão, especialmente normas, dispositivos no estatuto jurídico do qual nós estamos tratando. Que evitem o abuso do poder econômico do Estado por meio dessas estatais que ele introduz na atividade econômica. Então, essa, é uma, essa foi uma preocupação do legislador constituinte. A, a razão singela é, é simples. A razão é que, se houver é, conduta dessas estatais, claro, comandadas pelo Estado, porque o Estado é o seu o seu sócio instituidor. Se houver um abuso do poder econômico por parte dessas instituições, elas podem fazer definhar, quebrar ou distorcer um determinado ramo de atividade econômica na nossa, na nossa estrutura econômica como um todo. Então, essa é a regra. E a outra é a questão da responsabilização das próprias pessoas jurídicas estatais, empresa pública, sociedade de economia mista, de forma autônoma em relação a quem criou. Então, se uma sociedade de economia mista, uma empresa pública ou mesmo suas subsidiárias, que são pessoas jurídicas autônomas em relação à União, Estado, DF município, se essas entidades, por meio de seus empregados, funcionários, causam um dano a terceiro, a responsabilização vai recair sobre elas e de forma regressiva sobre os seus funcionários e empregados públicos, e não diretamente em relação a, aos entes federativos que as criou. Essa responsabilização dos entes federativos, isso só vai se dar de forma indireta, isso é objeto de um outro tema de direito administrativo que tem dos nossos vários cursos já bem abordado também. Bom, para avançar, é importante a gente fazer uma singela distinção entre empresa pública e sociedade de economia mista. E aqui nós vamos é, enumerar as elementares. Bom, inclusive, essa regra teórica já consagrada na doutrina de direito administrativo, ela foi reforçada literalmente no Estatuto Jurídico das Estatais, lá na Lei 13.303 de 2016. Primeiro ponto importante, as empresas públicas, elas podem ser instituídas Desde que haja autorização por lei específica. A criação não é por lei, você vai ter uma lei autorizativa, depois um ato do Poder Público e depois um registro nos órgãos competentes. Então, uma lei autorizativa, isso no caso de empresa pública, uma lei autorizativa. E aí, quem pode constituir? Pode ser a União, pode ser Estado, DF, município são os que podem legislar autorizando. E quem é que pode fazer integralização, aporte de capital para se tornar sócio instituidor? Na empresa pública, 100% das cotas ou ações societárias devem ter sido aportadas, integralizadas, devem ter vindo ou de União, ou Estado, ou DF, ou município ou então de qualquer uma das suas entidades da administração indireta. Então vejam, uma autarquia, uma fundação pública, uma empresa pública, uma sociedade economia mista ou mesmo consórcio público podem ser sócio constituidores ou colaborar na constituição junto com o Estado, DF, municípios, União, na constituição de uma empresa pública. Mas o que fique bem claro, a empresa pública terá 100% do seu capital social pertencente a um ente público, ou da administração direta ou indireta. Agora, a sociedade de economia mista, ela tem a regra que é o seguinte: elas vão ser autorizadas por uma legislação específica e depois um ato constitutivo mais registro vão criá-las. Agora, elas podem ser instituídas, criadas por União, Estado, DF e Município, com participação de suas entidades de administração direta. Agora, na sociedade de economia mista, no mínimo, 50% mais uma única ação com direito a voto, ação participativa, no mínimo, 50% mais uma deve pertencer ao poder público, à ente público. E o restante... Pode, não obrigatoriamente, pode ser comercializado a particulares que poderão ser acionistas da sociedade de economia mista. Um outro ponto importante é: na empresa pública, ela pode adotar qualquer regime jurídico, forma jurídica, né? ou modelo societário. Então, a lei que vai autorizar, pode autorizar que ela seja uma sociedade limitada, uma sociedade anônima. Tranquilo? Ou qualquer outro modelo societário admitido em direito lá nas, nas obrigações societárias, no direito societário. Agora, a sociedade de economia mista só pode adotar o regime jurídico de sociedade anônima ou companhia, nos termos da lei 6404 de 76. Então, esse é um outro ponto importante de diferenciação entre empresa pública e sociedade de economia mista, entre empresa pública e sociedade de economia mista. Já as suas subsidiárias elas podem adotar qualquer modelo societário admitido em, em direito. Muito bem. Bom, a própria Lei 13.303 de 2016, que é o Estatuto Jurídico das Estatais, ela reforça essa doutrina que já estava consagrada. E já era propalada a respeito dessas estatais. Então, por exemplo, lá no artigo, no artigo 3 do Estatuto dessa lei que eu mencionei, ele diz assim: ó, empresa pública é entidade dotada de personalidade jurídica de direito privado. Então, isso está claramente definido. Empresa pública, regida ou submetida ao Estatuto Jurídico das Estatais, a Lei 13.303, de 2016, a empresa pública, ela é sempre uma pessoa jurídica dotada de personalidade jurídica de direito privado. Um outro detalhe, a sua criação, isso está no artigo 3 do Estatuto da Lei, a sua criação é autorizada por lei. E aí você já faz um link com o que já dizia o texto constitucional. Dá uma olhada, por exemplo, lá no artigo 37, inciso 19 da Constituição. Lá no artigo 37, 19 da Constituição, já se falava em lei ordinária autorizativa, em legislação autorizando a Constituição a criação de empresas públicas e sociedade de economia mista. Voltando à análise do nosso artigo 3º do Estatuto Jurídico das Estatais, ele ainda diz o seguinte, ela tem patrimônio próprio. Então, o patrimônio, a partir do momento da Constituição, o patrimônio da empresa pública é um patrimônio autônomo e distinto em relação ao patrimônio do ente federativo ou uma de suas entidades que, que a criou. E fala o seguinte: esse capital social, ou seja, da hora que integraliza o, o patrimônio, formador. Constituidor da empresa pública, isso é dividido num capital social, ou em cotas, ou em ações. Esse capital social é integralmente, deve ser integralmente pertencente à União, Estado, DF ou municípios. Ou ainda às suas entidades da administração direta, autarquias, fundações, empresas públicas, sociedades. Tudo bem em relação a isso? Muito bom. Bom. Neste ponto, agora, a gente pode chamar uma das perguntas que nós temos aí dos estudantes que diz respeito a esse tema que já abordamos até o momento. Eu gostaria de saber quais são os limites da intervenção direta do Estado na atividade econômica. Muito bem. Como já, nós já abordamos aqui, é importante a gente reforçar em resposta à, à pergunta. O limite de intervenção do Estado na atividade econômica, no domínio econômico, está claramente estabelecido no artigo 173, caput da Constituição Federal. O Estado só poderá fazer intervenção direta explorando a atividade econômica por meio de uma estatal se for para garantir a segurança nacional, por uma questão que envolva a segurança nacional comprovada, justificada, ou por relevante interesse coletivo social. Esse é o limite de intervenção. Portanto, a regra é a não intervenção direta do Estado na economia. E a exceção, que é o limite da intervenção, qual é? Só pode intervir para garantir segurança nacional e relevante interesse coletivo. Bom, continuando a nossa análise do tema, continuando a nossa análise do tema, é importante destacar que no artigo 4º do nosso estatuto, o artigo 4º do nosso estatuto, que é a lei 13.333, não, 303 de 2016, nesse dispositivo, artigo 4 diz o seguinte, sociedade de economia mista, o que é sociedade de economia mista? Lá está bem claro, é entidade, é pessoa jurídica dotada de personalidade de direito privado. Portanto, é um sujeito de direito autônomo que pode contrair seus próprios direitos e obrigações, autônomo e distinto de uma empresa pública, autônomo e distinto de União, Estado, DF, município. Não se confunde com a entidade a autarquia, a fundação. Então, é uma entidade, uma pessoa jurídica distinta e autônoma, dotada de personalidade jurídica de direito privado. Muito bem. E sob a forma de sociedade anônima. Não há outra opção. Então reforça o que nós já mencionamos. A lei claramente diz: a forma tem de ser sociedade anônima. E diz: cujas ações com direito a voto devem pertencer, em sua maioria, metade mais uma, a ente público, ao poder público. Então aí está consagrada a distinção que já existia em sede doutrinária e que se consolidou textualmente no estatuto jurídico da das estatais seguindo o nosso estatuto a lei 13 .303 16 ainda diz lá no seu artigo 5o o seguinte que a sociedade economia mista será constituída sob a forma de salário anônima e e que será regida pelas regras da Lei 6404 de 76, as, as, a lei das SAs, e as regras da Comissão de Valores Imobiliários. Ou seja, naquilo que o estatuto que estamos estudando não contrariar, vale as regras da lei das SAs. Prosseguindo, a gente ainda pode abordar o seguinte. Esse estatuto. Ele, ele precisava e de fato fez seguir um roteiro, uma orientação que foi fixada pelo legislador constituinte. Esse roteiro tinha alguns pilares básicos. Então, até uma forma da gente reforçar tudo aquilo que já vimos até o momento. O primeiro pilar é o seguinte: esse tipo de instituição, a empresa pública, Sociedade de economia mista que exploram a atividade econômica, elas não são uma regra de livre iniciativa por parte do Estado. A regra é que o Estado não pode constituí-las e colocá-las para a exploração da atividade econômica, como nós já respondemos à, à pergunta lá do, do nosso estudante. Bom, além disso, essas instituições vão entrar na atividade econômica sem que isso seja uma concorrência desleal e abusiva de poder econômico em relação às empresas privadas e particulares daquele setor, ou que já atuam naquele setor da economia, ou que venham a ingressar. Não pode ser um óbice a existência dessas estatais num determinado setor da economia, da atividade econômica, não pode ser um óbice intransponível a novos entrantes, a novos particulares que queiram empreender naquele setor. Então, essa é uma das diretrizes que foram consagradas nas normas do estatuto que nós veremos a seguir. Bom, uma outra diretriz é bem clara. Essas entidades estão terminantemente proibidas de atuar usando de regras com prerrogativas como fazem autarquias, a própria União, o Estado, o, DF, o Município, então, ficou bem claro no texto constitucional que elas devem observar as mesmas regras, normas civis, comerciais, trabalhistas e tributárias. Então, quando se diz que essas entidades vão ter lá os seus empregados, eles vão ser submetidos às regras da CLT, nos seus aspectos positivos e negativos, do ponto de vista da empresa, da entidade, tal qual as empresas privadas. Então, mais uma diretriz se assenta um outro aspecto relevante a função social e aí a gente considera função social de empresa de toda empresa quer empresa pública estatal quer empresa privada e a função social específica daquela estatal e essa função social específica da estatal ela está atrelada a ao seu justificador de ingresso na atividade econômica porque ou ela ingressou por uma questão de segurança nacional ou ingressou por um relevante interesse coletivo. E aí existe uma função social que precisa ser atendida quando ela desempenha essa atividade realmente está cumprindo esse relevante interesse coletivo materializado naquela atividade, na atividade de comércio, indústria, serviços financeiros, não financeiros, está Cumprindo a sua função e preservando a segurança nacional, como justificador da sua existência no setor econômico? Tudo bem. Isso é um outro, uma outra diretriz que está clara no texto constitucional, que é a sua função. E a outra questão é a exigência de regras que efetivem que garantam a fiscalização, tanto pelo Estado como pela sociedade. E nesse ponto é importante destacar o seguinte, que no texto constitucional, lá no artigo 71, seus incisos, já está bem claro que essas empresas exploradoras de atividade econômica estão submetidas ao controle externo de contas pelos tribunais de contas, que já é um mecanismo de controle. Essas entidades se submetem ao controle exercido pelo poder legislativo, que o poder legislativo se submete ao controle, que exerce, o poder legislativo exerce em relação ao Poder Executivo e suas entidades. E a gente analisa também a questão lá do artigo 49 do texto constitucional. Mas aí existe outro ponto. Essas entidades também podem ser questionadas, podem ser é, demandadas perante o Poder Judiciário, o controle jurisdicional. Esse controle já estava pré-estabelecido desde o texto constitucional originário, mesmo antes da existência do Estatuto. Agora com o Estatuto temos mais mecanismos que primeiro institucionalizam de forma clara e bem regrada a transparência por vários mecanismos de forma, transparência da atuação, da gestão e dos propósitos alcançados por essas instituições, as estatais. Com essa transparência, existem também mecanismos formais à disposição da sociedade para provocar e exercer o controle Usando as próprias estruturas da instituição, que nós mencionaremos: conselho de administração, comitê de controle, conselho fiscal, os administradores, diretores, todo esse mecanismo. Então, aí você percebe a diretriz constitucional estabelecida e faremos e já iniciamos esse link com o estatuto. Um outro ponto importante: a exigência clara, a exigência clara de que, na falta de alguma regra específica no estatuto, essas entidades estatais, exploradoras de área econômica, vão seguir as regras da lei das SAs e aí do mercado de ações, das instituições que regulam isso, e também da Comissão de Valores Mobiliários, que é o ente público específico para fazer esse controle das companhias e das empresas que atuam na exploração econômica. De determinados ramos do mercado. Pois bem, então mais uma diretriz fixada nesse, nesse patamar. Além disso, nós temos a, a exigência, a exigência de que essas companhias, agora obrigatoriamente, e não só para uma mera imitação porque é bom ou ruim, elas estão obrigadas a cumprir regras que fixem estruturas internas que garantam gestão, eficiência, controle na atuação dessas entidades. E aí listamos aquilo que, orientado pelo legislador constituinte, está detalhado no texto do estatuto jurídico delas, a Lei 13.303/2016. Temos o conselho de administração, como mencionamos, o conselho fiscal existe ainda a comitê de controle, diretores, auditores independentes, todo um conjunto de regras que podem ser agrupadas e denominadas apenas como regras de implantação e funcionamento de governança ou governança corporativa, que são é, boas práticas e regras de condutas e comportamentos, incluindo estruturas para tanto que garantem ou permitem uma melhor eficiência de gestão, de controle, de gastos e de atuação de qualquer entidade submetida a esses parâmetros de governança que foram estabelecidos. Além disso, nós temos a diretriz de que essas entidades constitucionalmente seguem a ideia de que não poderão gozar de benefícios fiscais. E aí, é importante destacar o seguinte: nós estamos falando de empresas públicas, sociedade de economia mista e suas subsidiárias que exploram a atividade econômica e só o fazem não por regra, não por regra, mas por uma exceção constitucionalmente prevista. Elas vão entrar concorrendo no mercado, logo, elas não podem gozar de benefícios ou privilégios fiscais que não sejam extensíveis às empresas que atuam naquele mesmo setor. Onde concorrem. O que é diferente, inclusive conforme a jurisprudência dos nossos tribunais superiores, é diferente em relação às empresas por sociedades que são prestadoras de serviço público por uma descentralização do Estado. As prestadoras de serviço público podem gozar de alguns benefícios fiscais, prestadoras de serviço, por, por garantir o princípio da continuidade do serviço, a eficiência do serviço, o relevante interesse no serviço público. Não é o que ocorre com as. Exploradoras de atividade econômica. E, por fim, o estabelecimento muito claro de que elas atuam na operação de um patrimônio próprio, com personalidade jurídica própria, autonomia no tocante à sua responsabilização e mecanismos de responsabilização também de seus gestores, diretores, administradores e todos os colaboradores dessas instituições. Sendo assim, a gente fez aí um apanhado geral do que é a colocação dessa estrutura de estado criada de forma excepcional, conforme previsto no texto constitucional, porque não é a regra, de forma excepcional em que sentido? Criada de forma excepcional porque de regra o estado não pode explorar atividade econômica. Então elas foram criadas foram delineadas constitucionalmente e a partir daqui a gente vai adentrar no nosso estatuto jurídico dessas estatais, já tendo essa referência do texto constitucional. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br e você também pode estudar pela internet, basta acessar o site tvjustiça.jus.br.